Graças a Deus. Meu querido, Deus abençoe você, que a graça poderosa do nosso Deus esteja sendo derramada sobre você, que o poder do Espírito Santo esteja se apegando a você como um colar em volta do seu pescoço. Amém? Que o Senhor Jesus nos abençoe nesta noite através da sua palavra. Vamos colocar aberto, irmãos, a palavra de Deus em 1 João capítulo 5, primeira epístola de João, capítulo 5, verso 14 e 15. Vamos levantar? Vamos ler a palavra, eu vou ler. Os irmãos podem orar, ler também em silêncio, porque deve ter alguma diferença entre as nossas versões. Eu uso a Imprensa Bíblica Revisada, né? Geralmente a maioria da igreja está com a NVI. Então eu vou orar, os irmãos acompanhem nas suas versões. Diz assim a palavra, 1 João, capítulo 5, verso 14 e 15. E esta é a confiança que temos nele, que se pedirmos alguma coisa segundo a sua vontade, ele nos ouve. E se sabemos que nos ouve em tudo o que pedimos, sabemos que já alcançamos as coisas que lhe temos pedido. Pai, no nome de Jesus, enquanto a tua palavra estiver sendo pregada, nós pedimos que pelo poder do teu Espírito, o Senhor esteja confirmando a tua palavra com poder, com prodígios, com sinais, com maravilhas, com santificação, com libertação, com salvação, com edificação, para a glória do teu nome. Amém. Pode sentar, meus amados. Meus queridos, nós vamos estar hoje estudando e ouvindo a palavra do Senhor sobre a vontade de Deus e a responsabilidade dos cristãos. Quando a gente fala de vontade de Deus, irmãos, há muita confusão na mente das igrejas. Porque muitas vezes a gente ouve tanta coisa, e a Bíblia, muitas vezes a gente lendo a Bíblia, a gente não compreende o que quer dizer a vontade de Deus, porque a Bíblia mostra tantas coisas diferentes, por isso que nós devemos pedir ao Senhor para nos dar entendimento, para nos dar que o Espírito Santo possa nos revelar a palavra, e também prestar atenção nos pastores, naqueles que Deus ungiu, para que possa nos explicar a palavra de Deus. E é de suma importância entendermos sobre esse tema, a vontade de Deus, porque senão eu vou crer de maneira errada. E se eu crer de maneira errada, eu não vou poder fazer a vontade de Deus. Ora, se eu não conheço qual é a vontade de Deus, se eu tenho dúvidas sobre isso, como cumpri-la? Como empreendê-la? Como fazê-la? Como prestar atenção nela? E até mesmo como conhecê-la se eu não sei sobre isso? Meus irmãos, esse texto que eu acabei de ler é um texto que fala ao meu coração há muito, muito tempo. Eu me lembro que há 20 anos atrás eu usava esse texto quando eu fazia uma reunião diária lá em Itaperuna. Era ministro de oração de uma igreja batista e nós orávamos todos os dias, de segunda a sexta-feira, e esse texto era um texto que norteava as nossas reuniões, era um dos textos que norteava as nossas reuniões. E ele fala que nós temos confiança em Deus. E ele fala, qual é essa confiança? Que se pedirmos alguma coisa, segundo a vontade dele, ele nos ouve. E se sabemos que Deus nos ouve em tudo que nós estamos pedindo, segundo a vontade dele, então nós temos a certeza absoluta que já alcançamos as coisas que temos pedido, segundo a vontade dele. Resumindo, se eu oro segundo a vontade de Deus, eu já tenho. Coisa maravilhosa. Coisa tremenda. O texto diz que se a minha oração está sendo feita segundo a vontade de Deus, eu já tenho. É uma questão de tempo, é uma questão de perseverança, é uma questão de você permanecer nessa vontade, orando até que a vontade de Deus que você está pedindo se estabeleça. Que promessa impactante. Agora, irmãos, quando a gente fala de vontade de Deus, a gente sabe que durante todos esses 2 milênios de cristianismo, e se a gente for mais para trás, nos anos em que Deus se revelou a Abraão para cá, muita gente e até a própria instituição igreja e até o próprio povo de Israel, as 12 tribos, adulteraram a vontade de Deus por não conhecê-la. A gente vê que muitas pessoas falaram que estavam fazendo a vontade de Deus e na verdade não estavam.
Na verdade, as maiores abominações que nós já vimos aqui na história da igreja cristã foram feitas em nome da vontade de Deus. Em nome da vontade de Deus, colocaram pessoas para serem queimadas. No nome da vontade de Deus, cortaram cabeças. Em nome da vontade de Deus, estupraram mulheres. Em nome da vontade de Deus, fizeram tantas coisas terríveis que nada tem a ver com a vontade de Deus. Eu lembro-me de um filme Cruzada, os irmãos talvez alguns tenham visto. Eu acredito que deve ter uns 10 a 15 anos, um bom filme. Eu já ouvi umas 4 ou 5 vezes. E conta na época da Igreja Católica, onde tinha domínio sobre Jerusalém, e o rei que estava lá morre de lepra, e um rei Nico assume. E quando ele assume, ele com seus comparsas reúnem e um grita: essa é a vontade de Deus. E qual era a vontade de Deus que eles estavam dizendo? Eles queriam entrar em guerra com os sarracenos, porque eles diziam que a vontade de Deus não podia jamais ser destruída. Então eles iam entrar em guerra e Deus lhe daria a vitória. O resultado foi a derrota de Jerusalém. O resultado é que aquele rei morreu e todo o exército foi disperso, e depois os sarracenos conseguiram entrar em Jerusalém. Porque essa não era a vontade de Deus. A vontade de Deus, ela é compreendida de maneira errada por muitos povos, de muitas maneiras diferentes. Existem aqueles que dizem que a vontade de Deus é o que eles querem fazer, e assim eles adulteram a vontade de Deus. Por outro lado, muitos acreditam também que tudo o que acontece no mundo é da vontade de Deus. Quando uma criança morre assassinada, alguém fala, ah, com aquela voz piedosa, era da vontade de Deus. Quando alguém, numa troca de tiros, morre, alguém fala, ah, era da vontade de Deus. Quando uma doença leva alguém na sua juventude, alguém brada, foi da vontade de Deus. Quando um marido engana a sua família e possui um outro relacionamento adúltero, alguém consolando a mulher que foi traída fala, é, Deus sabe todas as coisas. Como que dizendo, a gente não está compreendendo, mas é a vontade de Deus. Absurdo, irmãos. Mas isso vai nos envolvendo de tal maneira, e nós vamos aprendendo isso, aprendendo nas nossas casas muitas vezes, e até dentro das igrejas, como se a vontade de Deus fosse com que essas coisas acontecessem. Irmãos, há uma diferença muito grande entre o que essas coisas são e a vontade de Deus. Elas não pertencem à vontade de Deus. Não é a vontade de Deus que a morte venha. Não é a vontade de Deus que a doença venha. Porque simplesmente Deus não as criou. Deus não criou a morte. Ele não é o autor da morte. Não foi Ele que disse, haja morte. Não, Ele criou a vida. E tudo que Ele fez, a Bíblia diz que era muito bom, maravilhoso. Era perfeito, mas não foi Deus quem criou a morte, nem tampouco Deus que criou a doença. Deus criou Adão e Eva perfeitos, perfeitos em espírito, em alma e corpo, sem nenhum problema, sem nada em volta que os pudesse influenciar, a não ser Satanás, que também tinha saído da vontade de Deus, e foi o pecado dele que criou todas essas coisas. E nós, por desconhecimento, por ignorância, muitas vezes com medo até de falar que Deus não está no controle, falar que essas coisas não são da vontade de Deus. Não, Ele está no controle, mas Ele permite que muitas coisas que estão acontecendo, que não são da sua vontade, aconteçam. Por quê? Porque Ele permitiu que as suas criaturas tivessem livre-arbítrio. E isso muda tudo. Ora, foi da vontade de Deus que muitas crianças no tempo de Jesus Cristo, quando Jesus estava nascendo, fossem assassinadas pelo rei Herodes, lá na cidade de Belém, na tentativa de matar o Messias, de matar Jesus, insuflado pelo diabo, Herodes dá uma ordem para os seus soldados para ir até a cidade de Belém e matarem todas as crianças de 2 anos para baixo. Essa foi a vontade de Deus? Não, irmãos, não foi. Foi da vontade de Deus que Adão e Eva pecassem? Foi da vontade de Deus que Lúcifer, uma das mais lindas e brilhantes criaturas dele, diz a Bíblia, resplandecente, o nome dele é Estrela da Manhã, Estrela da Alva, aquele que brilha. Uma das criaturas que foi criado, a Bíblia diz que o pífaro foi criado para ele. A
gente fala que Lúcifer, no seu estado de criação de Deus, no seu estado de justiça, ele era ministro de música dos céus. Irmãos, uma das maiores e mais perfeitas criaturas feitas de Deus, pecassem contra Deus e se rebelasse e levasse um terço dos anjos com eles, foi essa a vontade de Deus? Não, irmãos, claro que não. Não foi da vontade de Deus que isso acontecesse. Foi da vontade de Deus que Caim matasse Abel? Não, não foi, mas foi permitido. E essa palavra vai fazer toda a diferença. Vamos entender na Bíblia sobre a vontade de Deus. A primeira coisa importante que temos que entender, meus queridos, sobre vontade de Deus, é que Deus decidiu não tirar o direito de escolha das suas criaturas inteligentes. Olha, Deus criou todas as coisas, a Bíblia diz que coisas espirituais e coisas materiais. Ele criou o mundo físico e o mundo espiritual, como Jesus Cristo diz, nos céus e na terra. Ele criou os céus, e aí o terceiro céu a gente fala do mundo espiritual, e a terra, o mundo físico. Foi Ele que fez todas as coisas perfeitas, todas as coisas feitas segundo a vontade dEle. Mas Ele criou seres inteligentes, seres que discerniam de outros seres, que diferenciavam de outros seres pelo fato de terem recebido o Espírito. Ele criou anjos que tinham Espírito e criou homens que tinham Espírito. Os animais não tinham Espírito, as plantas não tinham Espírito, as plantas eram seres viventes, mas não tinham Espírito. Os animais eram seres viventes, mas não tinham espírito, tinha alma, tinha vontade, tinha personalidade. Os animais têm personalidade, não tão evoluída como o homem, muito aquém, mas eles têm vontade, têm sentimentos, têm desejos. Deus criou os anjos e os homens com espírito, com a mesma classe de Deus, a classe espiritual. As únicas criaturas do universo que têm espírito são homens e anjos. E Deus permitiu que esses anjos e homens, eles fizessem a vontade deles, fossem livres para decidir. Ora, a gente pensa, mas não seria mais fácil se Deus mandasse e todo mundo obedecesse, para que ninguém caísse no pecado, para que as pessoas pudessem ficar na glória de Deus e não experimentar o pecado, não experimentar hoje o que o mundo experimenta, a morte, o assassinato, os sofrimentos, as depressões, as doenças. Mas que Deus seria esse que não daria livre-arbítrio àqueles seus seres inteligentes? Que governador seria esse? Seria alguém que manipularia fantoches? Seria alguém que colocaria sua vontade forçosamente sobre os outros? Deus, por causa do seu caráter, por causa do caráter dele de permitir que esses seres que foram criados na mesma categoria dele, seres espirituais, eles também tivessem vontade, eles também pudessem escolher, ainda que essas escolhas fossem colocar ele em problemas terríveis, problemas que hoje nós bem conhecemos, que os anjos que estão nos céus e que não experimentaram maldade por si mesmos, hoje também conhecem, porque eles viram a maldade dos outros. Eles conheceram o mal, não por eles. Satanás conheceu o mal porque pecou, porque se envolveu com o mal, porque se tornou o mal. Mas os anjos do Senhor viram acontecer e não se contaminaram. Conheceram o mal sem que participassem do mal. Então Deus, por causa do seu caráter, Ele quer governar o universo com criaturas livres. Isso implica o risco delas se rebelarem contra Ele. E isso aconteceu. Mas, irmãos, por esta decisão de Deus decidir revelar, mostrar sua vontade a homens e a anjos, ele também teve que dar esse livre-arbítrio para que anjos e homens pudessem escolher a vida ou escolher a morte. Por causa da decisão de Deus de não impor sua vontade aos homens e anjos, ele precisou permitir que coisas que acontecesse que não eram da sua vontade plena, mas estavam debaixo da sua vontade permissiva. Vamos falar de exemplos. Eu gosto muito de exemplos, porque os exemplos falam conosco no dia a dia. Qual era a vontade plena, a vontade absoluta de Deus para o povo de Israel com relação à terra prometida na região de Canaã? A terra que Deus cuidadosamente
escolheu, aquela terra que a Bíblia diz que manava leite e mel, que tudo dava. Um cacho de uva era tão grande que dois homens tinham que carregar. Botavam o cacho na vara, um segurava na frente, o outro atrás, e carregava o cacho de uva. Uma terra maravilhosa, abençoada por Deus. Deus queria que o seu povo entrasse nessa terra ou não? Sim, ele queria. Mas o povo, irmãos, não entrou na terra. Deus queria que o povo cresce nele. Queria que entrasse na terra, queria que derrotasse os inimigos e obedecesse a ele. Mas quando o povo não creu nele, quando o povo resolveu olhar para os habitantes da terra e ter medo, não creu no Deus que tinha tirado ele lá da terra do faraó, do Egito, não creu no Deus que fez aquelas 10 pragas contra faraó e que podia fazer todas as coisas e que daria aquela terra para eles, mas ficaram com medo dos inimigos, Deus permitiu que eles fizessem essa escolha. Essa escolha era da vontade de Deus ou não? Não, não era. Mas Deus permitiu. E a gente chama isso de vontade permissiva. A gente chama isso da vontade que Deus tolera. A vontade que Deus permite, mas não gosta. A vontade permissiva é a vontade que Deus permite, mas não gosta dela. Ele permite por causa da livre escolha das suas criaturas, por causa da livre escolha dos seus filhos, por causa da livre escolha dos seus servos, anjos, mas ele não gosta dela. É uma vontade que ele tolera por causa do livre arbítrio das suas criaturas. A vontade plena, a vontade absoluta, nós vamos chamar ela desse nome, é a vontade que Deus permite e gosta. É a vontade que ele faz plenamente. É a vontade que ele faz tanto no céu como aqui. É a vontade plena. É a vontade que Deus se deleita nela. Então, quando o povo de Deus não creu, Deus decidiu disciplinar e decretar a morte de todos aqueles que tinham mais de 20 anos para baixo. Esse era o plano B de Deus. O plano A de Deus era que todos eles entrassem na terra, todos eles desfrutassem dos frutos, todos eles derrotassem os inimigos, todos eles vivessem uma vida abençoada, debaixo da obediência, pudessem ver os seus animais se multiplicarem, os seus filhos se multiplicarem, pudessem ter uma vida abundante, mas não foi a vontade daqueles que ele deu o livre-arbítrio. Então Deus deu o plano B, a vontade permissiva. Ele permitiu que aquele povo ficasse 40 anos no deserto até que todos morressem, para que ele ensinasse ao povo que a melhor coisa é a vontade plena dele. Qual era a vontade plena de Deus em relação a Adão e Eva, irmãos? Que eles cressem em Deus e não cressem no diabo, e vivessem uma vida abençoada e se multiplicassem, vivessem na justiça de Deus. Mas Deus permitiu que eles pecassem. Deus não queria que isso acontecesse, mas Deus tolerou por causa do livre-arbítrio que ele deu a Adão e Eva. E por causa da decisão de Deus de dar essa escolha, o arbítrio para as suas criaturas, ele permitiu isso. Foi da vontade plena de Deus que Lúcifer, a mais bela de suas criaturas angelicais, se revoltasse contra ele e se tornasse o diabo, Satanás, o adversário, o caluniador, difamador? Claro que não. A vontade de Deus é que Lúcifer pudesse coordenar o coro no céu. A vontade de Deus é que Lúcifer pudesse ensinar os outros anjos aquilo que Deus fez ele com capacidade para poder ensinar e ajudar. Que ele coordenasse principados e potestades celestiais. Mas ele respeitou a vontade do diabo. Ele respeitou a vontade de Lúcifer, que se tornou diabo e Satanás. Então a vontade permissiva de Deus é uma vontade que é feita por causa da decisão das suas criaturas. Então a vontade plena, absoluta de Deus é sempre a vontade que Deus gosta, a vontade que Deus gostaria que o homem fizesse, e a vontade permissiva é a que Deus permite por causa da vontade das suas criaturas, é a vontade que não é a que ele mais gosta, mas permite, não é a que ele gostaria que acontecesse, mas permite, por causa do livre-arbítrio que ele deu às suas criaturas. Qual seria a vontade plena, absoluta para Sansão? Será que era a vontade de Deus que Sansão tivesse tanta promiscuidade? Ou será que seria a vontade de Deus que Sansão se casasse com uma mulher israelita, uma crente de verdade, uma mulher de Deus, e pudesse ter filhos abençoados sob o seu governo, e que ele fosse um homem contido, que não deixasse a sexualidade invadir o seu ânimo, a sua alma, e que ele pudesse ter a sua esposa dentro de casa com ele,
e tivesse um grande amor com a sua esposa, e pudesse ser um homem equilibrado, e coordenasse o povo de Israel, e libertasse o povo dos filisteus, sem cometer todos os erros que ele cometeu? Será que era a vontade de Deus que esse homem, que foi um dos juízes de Israel, que tinha uma força descomunal como um dom de Deus, para que ele libertasse o seu povo, terminasse como terminou? Será que era a vontade de Deus que ele, sozinho, no templo dos seus inimigos, Egom, ele tivesse o seu olho furado e ele tivesse os seus cabelos cortados, símbolo da sua força, e terminasse sendo jocosamente tratado pelos seus inimigos? Era essa a vontade de Deus? Não, irmãos, não era. Mas isso aconteceu por causa da atitude de Sansão, e Deus permitiu. Mas quando Sansão se arrepende, fala com o pai, ó Deus, me dá só agora mais uma vez essa força para que eu possa me vingar dos meus inimigos, Deus permite. Mas esse não era o plano A, esse não era o propósito maior, o propósito mais alto do Senhor nosso Deus. O propósito é que Adão fosse um homem de Deus e pudesse desempenhar o seu ministério. Mas por causa da vontade de Adão, porque Deus não força a sua vontade para ninguém, ele permitiu que assim fosse. A vontade permissiva de Deus, meus amados, não é o plano B, mas é a vontade permissiva de Deus não é o plano A, mas é o plano B. É aquilo que Deus decide fazer por causa do livre-arbítrio das suas criaturas. Mas Deus jamais perde o controle sobre a sua criação. Alguém pode dizer, ora, mas então a vontade plena de Deus não está se fazendo aqui na terra? Muitas vezes sim, não está. E a Bíblia vai dizer isso de maneira textual, clara. Mas por que não está? Por causa das consequências das escolhas dos homens. Por causa das consequências das escolhas das pessoas, muitas vezes está se fazendo aqui a vontade do diabo. Deus quer fazer a sua vontade, mas muitas vezes a vontade do diabo está sendo feita, mas tudo está no controle. Mesmo quando a gente pensa que está um caos, Deus continua reinando. Deus continua no controle. Porque a vontade permissiva também, de Deus também é soberana. A Bíblia fala que nenhum pardal cai por terra sem que ele permita. Ou seja, todas as coisas que o diabo pensa que está fazendo estão ainda sob o controle de Deus. Mas a vontade permissiva existe por causa das criaturas de Deus. Ora, Deus jamais perde o controle sobre a sua criação, mas ele permite as consequências das escolhas das suas criaturas, para que elas aprendam sobre o bem e o mal, e colham essas escolhas. Deus é justo, e não tem como ele dar consequências boas para escolhas ruins. A Bíblia fala, Deus não se deixa escarnecer, aquilo que o homem plantar, ele vai colher. Deus permite que as escolhas ruins dos homens possam gerar coisas ruins, para que eles aprendam sobre o mal e o bem, para que as próprias escolhas sejam testemunho para eles. Como saber então qual é a vontade plena, absoluta de Deus? A Bíblia diz que há duas maneiras principais. Nós vimos que há a vontade de Deus plena, a vontade que ele gosta, e a vontade permissiva, a que ele não gosta. Ele não queria que Adão pecasse, ele não queria que Lúcifer pecasse, ele não queria que o povo de Israel não entrasse na terra prometida a primeira vez, ele queria que entrasse na primeira vez, ele não queria que Sansão tivesse os seus olhos furados, mas ele permitiu. Então vimos que a vontade plena é a vontade que ele quer, e quer que toda a terra possa viver nessa vontade plena. Mas a vontade permissiva é a vontade que ele não gosta muito, mas por causa dos seus, por causa da escolha que ele deu a homens e anjos, ele permite que aconteça. Mas mesmo na vontade permissiva, ele está no controle. Nenhum pardal cai por terra sem que ele permita. Mas agora, como saber a vontade de Deus? Duas maneiras a Bíblia nos fala. Eu sei a vontade de Deus por duas maneiras principais. Primeiro, pela palavra de Deus. Segundo, pelo Espírito de Deus. Eu vou conhecer a vontade de Deus pelo que a palavra revela sobre a vontade de Deus. E vou conhecer também a vontade de Deus pelo que o Espírito fala sobre a vontade de Deus. Pela palavra, nós temos ali 1 Timóteo capítulo 2, verso 4, onde o texto está dizendo que é a vontade de Deus que todos os homens sejam salvos. Quer dizer, se dependesse só de Deus, todos seriam salvos. Se Deus pudesse,
Se ele quisesse, melhor dizendo, nos forçar a fazer a vontade dele, todos seriam salvos. Ninguém seria perdido. Então, na palavra de Deus, eu fico sabendo que a vontade dele, a vontade plena, a vontade perfeita, absoluta, é que todos os homens sejam salvos. Que maravilha saber disso. Porque quando eu oro pelo meu filho ou pela minha filha, eu sei que a vontade de Deus é que eles sejam salvos. Eu não fico em dúvida. Quando eu vou evangelizar alguém na rua, eu tenho absoluta certeza que a vontade de Deus é que aquela pessoa que eu estou evangelizando seja salva. Eu não tenho dúvida, porque a Bíblia diz com clareza, com muita transparência, que é a vontade de Deus que todos sejam salvos. Então eu vou trabalhar em cima da vontade de Deus. Eu conheço a vontade de Deus pela palavra. A palavra de Deus me mostra claramente qual é a vontade de Deus. Infelizmente, nem todos serão salvos. Mateus capítulo 7, verso 14 diz: estreita é a porta e apertado o caminho que conduz à vida, e poucos são os que a encontram. Poucos são os que encontram a vida. Por quê? Porque eles estão seguindo a vontade deles. Porque se eles estivessem seguindo a vontade de Deus, eles encontrariam o caminho estreito, iriam pela porta estreita e seriam salvos. E a porta seria largada e o caminho seria largado por Deus. Mas infelizmente, a Bíblia nos mostra que a minoria será salva, porque Deus ainda está permitindo que escolhas sejam feitas, por causa do seu caráter. Ele não é um Deus que força. Irmão, sempre que você ouvir falar que alguém meteu o pé na porta, esse tal não é Deus. Quem mete o pé na porta e faz um buraquinho, uma brecha, um buraquinho, uma porta, é o diabo. O diabo mete o pé e entra dentro de você, se você permitir. Deus é educado. A Bíblia diz que Jesus está à porta e bate. Se alguém ouvir a sua voz e quiser abrir a porta, aí ele entra. E com ele, com essa pessoa, ele faz uma ceia e faz uma janta e tem comunhão com ele. Mas se a pessoa não quiser abrir a porta, ele não entra. Se a pessoa não quiser ouvir a voz dele, ele não entra. Ele só entra se você permitir, porque Deus é o Deus do livre-arbítrio. E essa doutrina é uma doutrina que vai de Gênesis a Apocalipse, não tem de maneira alguma como alguém tentar distorcê-la, com todo respeito aos irmãos que creem de maneira diferente. Mas não há como, porque a Bíblia de Gênesis a Apocalipse mostra que Deus não faz a sua vontade de maneira forçada por causa do livre-arbítrio. Senão ele estaria forçando as pessoas a entrarem nas bodas do seu filho. Ele estaria forçando os convidados terem todos o convite e as vestes nupciais para entrarem. Mas não é assim. Ele respeita a tua vontade. Ele respeita o teu arbítrio. Mas, irmãos, e como que eu fico sabendo a vontade de Deus pelo Espírito? Pela palavra, a gente lê a palavra e fica sabendo a vontade de Deus. Eu quero falar sobre Paulo e Silas. Esses homens estavam fazendo a vontade de Deus e eles sabiam que estavam fazendo a vontade de Deus por causa da palavra. Eles estavam pregando o Evangelho. Aonde eles pregavam? Eles pregavam para o mundo inteiro. Jesus disse que a palavra tinha que ser primeiramente pregada em Jerusalém, depois na Judéia, depois em Samaria e depois até os confins da terra. Quando Paulo e Silas estão pregando a palavra, eles já estão nos confins da terra. Eles já estão pregando além dos inimigos, que é a Samaria. Eles já estão pregando lá na Europa. Eles estão pregando na Ásia. Eles estão pregando na região da Macedônia. Eles estão pregando por todas hoje nós conhecemos como Europa, mas toda aquela região e Ásia, eles estão pregando a palavra. A Ásia, eles não tinham ido ainda. E Paulo, que estava fazendo a vontade de Deus, a vontade revelada, a vontade da palavra de Deus, ele sabia que era a vontade de Deus que eles estivessem pregando, ele tenta ir para a Ásia. E a Bíblia diz que o Espírito Santo fala, não é hora. Aí ele vai para Bitínia e novamente ele tenta ir para a Ásia. O Espírito fala, não. E aí ele à noite tem uma visão, e ele tem uma visão de um homem vestido com trajes típicos da Macedônia. E esse homem fala para ele, passa para a região da Macedônia e ajuda-nos. E eles orando, confirmam pelo Espírito Santo que essa era a vontade de Deus, e eles vão para Macedônia, e Deus dá vitória para eles, a pregação se espalha, eles vão para Filipos, que é o primeiro distrito da Macedônia, e começa a ter um avivamento em todo lugar que eles vão, também perseguição, porque o diabo não dorme. Mas, irmãos, anos depois, eles vão para a Ásia. E a Ásia fica sendo o lugar onde o Evangelho foi mais plenamente aceito, com muito combate, mas aonde Deus abre várias portas para o Evangelho. Mas aquele momento,
não era momento de Ásia, era momento de Macedônia. Como saber isso na palavra? É pelo Espírito. Então o cristão ele é guiado pela palavra para conhecer a vontade de Deus, mas ele também, de maneira específica, é guiado pelo Espírito. A Bíblia diz que o Espírito Santo nos guia a toda a verdade. A Bíblia chama o Espírito Santo do Espírito da Verdade. E todo aquele que não tem o Espírito Santo não nasceu de novo. Todo aquele que não tem o Espírito Santo não é filho de Deus. Todo aquele que não tem o Espírito Santo pode ser religioso, mas cristão ele não é. Pode estar fundamentado em religião, mas ele não nasceu de novo, porque o Espírito da Verdade é dado para você quando você crê em Jesus Cristo. Meus irmãos, então eu fico sabendo a vontade geral de Deus pela palavra e a vontade específica pelo Espírito Santo. Exato. A Bíblia diz que Filipe, o evangelista, estava fazendo a vontade de Deus em Samaria, um pouco antes de Paulo. Era tempo de Samaria, dos inimigos. Ele estava pregando. E a Bíblia diz que Deus estava fazendo um avivamento. Ele pregava a palavra, muitos se convertiam e aceitavam a Cristo. Ele pregava a palavra e muitos eram libertos do diabo, endemoniados, demônios eram expulsos. Ele pregava a palavra e muitos eram curados. Ele estava destruindo as obras do diabo, assim como Jesus faz até hoje. Ele destrói as obras do diabo e a sua igreja também. Ele estava pregando a palavra e um avivamento estava acontecendo. Pela palavra ele sabia que estava certo. Mas o Espírito chega para ele e fala: agora sai do avivamento e vai por uma estrada deserta que liga a Gaza, essa Gaza que você conhece ali de Israel, onde tem a guerra hoje, que liga a Gaza a Jerusalém. Ali vai passar uma carruagem e eu quero que você pregue para a pessoa que está na carruagem. A palavra não informa esses pormenores, mas o Espírito mostra a vontade de Deus específica. Então a vontade de Deus eu fico sabendo através da palavra e através do Espírito. O Espírito mostra a vontade de Deus específica para ele, que ele devia pregar para o eunuco se converte, é batizado, e logo depois do batismo do eunuco, a Bíblia diz que o Espírito de Deus arrebata Filipe. Das duas, uma: ou ele é arrebatado e sai voando pelos céus, como acontecia com Elias muitas vezes, na última ele foi arrebatado de vez, ou ele é arrebatado, some na frente do eunuco e aparece na cidade de Azoto, ou ele vai voando pelo céu até Azoto, ou Deus faz ele desaparecer ali e aparecer em Azoto. Deus faz um milagre tremendo, porque ele ouviu o Espírito. Então eu sou guiado pela palavra e sou guiado pelo Espírito para conhecer a vontade de Deus. Nós vimos a vontade plena, a vontade permissiva, vimos como conhecer a vontade de Deus através da vontade geral, eu conheço pela palavra. A vontade específica eu conheço pelo Espírito Santo. João 16:13 diz que o Espírito Santo guia o cristão a toda a verdade. Mas qual é a responsabilidade dos cristãos com relação à vontade de Deus? Tem um texto muito bonito em Miqueias 6:8 que diz assim: ele te declarou ao homem o que é bom, o que é que o Senhor requer de ti, senão que pratiques a justiça e ames a benevolência e andes humildemente com o teu Deus. Deus quer que nós possamos praticar a justiça dele, fazer a vontade dele. Deus requer que a sua igreja, que os cristãos façam a vontade de Deus. Qual é a responsabilidade do cristão? Fazer a vontade de Deus. Essa não é a responsabilidade do mundo, mas é a responsabilidade dos cristãos. O cristão não tem escolha quanto a isso, mas mesmo assim Deus dá escolha. Que Deus maravilhoso. Não tem escolha porque eles foram salvos e sabem da verdade, mas mesmo assim Deus dá escolha e vai recompensar cada um segundo a sua fé. O galardão vai ser num tribunal de Cristo, onde os cristãos comparecerão perante ele, e aqueles que creram mais ou menos, mas creram em Deus e foram salvos, mas não fizeram tudo aquilo que ele queria que fizesse, vão ganhar poucos galardões, e aqueles que creram plenamente e fizeram toda a vontade de Deus vão ganhar mais galardão, porque Deus é justo e ele premia os seus e faz diferença dentre os seus. Ele salva todos que creem no Cristo, mas vai ter diferença entre os salvos de acordo com aquilo que você fez a vontade de Deus. Se fez muito ou se você fez pouco, vai ter diferença. A palavra diz isso. Mas irmãos, a Bíblia nos mostra algo mais impactante e extraordinário. Além da responsabilidade do cristão de fazer a vontade de Deus, ela fala que
O cristão tem a responsabilidade, uma responsabilidade maior do que isso ainda em relação à vontade de Deus. Lá em Jesus nos diz em Mateus 6,10 que o cristão tem a responsabilidade de orar para que a vontade de Deus se cumpra aqui na terra como ela é cumprida no céu. Temos que parar aí para poder entender isso. Quer dizer que a responsabilidade do cristão é fazer a vontade de Deus. Mas o que Deus está revelando na sua palavra é que ele tem uma responsabilidade maior do que fazer a vontade dele. É estabelecer a vontade plena de Deus aqui na terra. Meu Deus! Ele está dizendo, ore para que a vontade de Deus, que é cumprida no céu, se cumpra aqui na terra. Quer dizer, a vontade de Deus plena, e não a permissiva, mas a plena, a absoluta, vai se cumprir aqui na terra quando? Quando a igreja orar, quando a igreja obedecer, quando a igreja marchar, quando a igreja fizer a vontade do Pai, a vontade plena de Deus vai ser cumprida aqui na terra. Depende da igreja. Meu irmão, depende da igreja. Deus quer fazer a vontade plena dele aqui. Deus não quer mais permitir que assassinatos sejam feitos aqui. Deus não quer permitir que crianças morram. Mas isso depende da igreja. A igreja tem que orar para que Deus faça a vontade dele aqui na terra, como ela é feita no céu. Se você não orar, a vontade permissiva ainda vai continuar. Meu Deus, mas por que isso? Porque Deus quis assim. Porque Deus quis assim. Quer dizer que a vontade dele, ela não pode ser feita somente por ele, porque ele não quer fazer dessa maneira. Ele escolheu a igreja. Você vê que quando o anjo aparece para Cornélio, que era um capitão da guarda romana, e esse anjo fala, olha, Deus quer te salvar. Vai lá na cidade de Jope, manda dois soldados teus e traz um homem aqui para que ele te pregue o evangelho. O homem era Pedro. O anjo não pregou o evangelho para ele. Por quê? Porque Deus não permite. Porque é a igreja que tem que pregar o evangelho. É a igreja que tem que curar os doentes. É a igreja que tem que libertar os cativos. É a igreja que tem que destruir as obras do diabo. Ora, o que Jesus fez quando estava aqui? Ele destruiu as obras do diabo. Lá em 1 João 3,8 diz que o Filho de Deus se manifestou para destruir as obras do diabo. Toda vez que Jesus estava pregando a palavra do evangelho, ele estava destruindo as obras do diabo. Porque aqueles que estavam perdidos estavam recebendo salvação. Toda vez que Jesus estava curando um doente, ele estava destruindo as obras do diabo. Porque a doença vem do diabo, não vem de Deus. Ele estava curando aquelas pessoas, ele estava destruindo as obras do diabo. Toda vez que ele estava expulsando o demônio, libertando o cativo, ele estava destruindo as obras do diabo. E é o que a igreja tem que fazer. A igreja está aqui para que a vontade de Deus cumprida no céu, se cumpra aqui na terra, através da igreja. Irmãos, quando é que Jesus volta? Depende da igreja. Mas por quê? Porque Deus não pode? Não, porque Deus quis assim. A Bíblia diz que é a igreja que vai pregar o evangelho a toda criatura, ao mundo, e quando ela alcançar as nações, Jesus volta. O diabo sabe que ele pode atrasar isso, se ele mantiver a igreja cativa na mente, se a igreja não entender qual o seu papel, se a igreja não entender que é ela que faz com que a vontade de Deus, como ela é cumprida no céu, se cumpra aqui, então ele vai atrasar esse tempo. Porque Deus deu esse poder à igreja. A Bíblia diz lá em Efésios capítulo 1, verso 23, que Deus deu Jesus como cabeça da igreja para que ele tivesse poder sobre todas as coisas. Poder através de quem? Da igreja. A igreja é o corpo dele, é quem está aqui na terra, é quem está marchando aqui na terra. Jesus não faz nada sem a igreja. Meu amado, essa é a vontade de Deus, que você possa orar para que a vontade de Deus se cumpra aqui na terra, como ela é cumprida no céu, que você possa clamar para que você faça o que Jesus sempre fez e ainda está fazendo, intercedendo por nós diante de Deus, que é destruir as obras do diabo. Essa é a função da igreja. Amém? Que essa palavra esteja no teu coração e que você esteja lembrando disso. Deus não faz a vontade plena dele aqui porque ele não pode, mas porque ele não quer. Porque ele resolveu fazer isso através da igreja. Ore todo dia para que a vontade de Deus, como ela é cumprida no céu, se cumpra aqui. Porque como ela é cumprida no céu? No céu tem ladrão? No céu tem depressão? No céu tem doença? No céu tem algum rebelde? Não, irmãos. No céu ela é plena. A vontade de Deus é absoluta. E é que ele quer fazer aqui na terra. Um dia isso vai acontecer. A Bíblia diz que um dia
a terra será renovada, e o Senhor vai tirar o seu trono do céu e vai colocar aqui na terra. Jesus vai tirar o trono do céu e vai colocar ali à direita do Pai. E a cidade da Nova Jerusalém vai descer, maravilhosa. Mais da metade do Brasil, 5 milhões de quilômetros quadrados. Vai lá em Apocalipse, capítulo 20, 21 e 22, lê isso. Quase 5 milhões de quilômetros quadrados. Ela vai descer, vai se estabelecer. As nações que são só cristãos que vão estar aqui, vão poder habitar a terra toda. Mas o centro vai ser a cidade da Nova Jerusalém. Ali Deus vai estar. Mas você vai poder habitar a terra toda. Ali naquele tempo, a vontade de Deus será completamente plena. Não terá mais adversário, não terá mais diabo, não terá mais doença. Mas Deus quer que esse tempo comece agora. Deus quer que a igreja entenda que através da igreja, o seu cabeça, que é o Cristo, ele possa fazer esse governo agora. Deus vai fazer maravilhas através da igreja. Mas quando eu e você entendermos isso e começarmos a marchar, começarmos a orar: Pai, eu não aceito a vontade do diabo sobre a minha vida, eu não aceito nada do maligno, nada da carne, nada do mal, eu quero a tua vontade na nossa vida como ela é cumprida no céu. Amém? Deus abençoe você, que o Senhor esteja derramando graça sobre a tua vida. Amém.